Jantar prático que vai te ajudar a queimar gordura na dieta de emagrecimento. E hoje você vai aprender a fazer esse sanduíche aqui que vai te salvar nos dias que você não tem tempo para fazer janta. Ele é super prático e fácil de fazer, tem apenas 320 calorias e 32 gramas de proteína e é uma ótima opção de jantar rápido no seu processo de emagrecimento. Eu vou deixar receitas e informações nutricionais lá na legenda. Eu sou o Nutri Lucas Jaleski, já me segue aqui para não perder nenhum dia do projeto 365 dias, 365 receitas para você emagrecer.